Boa noite, pessoal. Nós estamos aqui na chácara Recanto dos Pássaros. É um lugar muito bonito. Eu vou mostrar aqui a chácara para passar um final de semana de lazer, né? Curtir. Agora é a noite, né? Tô filmando aqui a sala e a cozinha. É um futuro sobrado, né? Tem uma escada aqui, a sala e a cozinha. E o banheiro aqui. Eu vou filmar. Agora aqui é o fogão de lenha, né? No tacho, ó. Minha esposa está fazendo uma costela no tacho. Fogão de lenha. Olha que maravilha. Arroz. Aqui é a cozinha gourmet, né? Uma chácara de 500 metros. Como tá à noite, não tem muita visão, mas... Aqui é a parte da piscina. Subindo aqui. Tudo gramado, ó. Dá pra ver que tá à noite. Vou acender a luz aqui que tá escuro. Aqui é a parte da piscina. No outro terreno. Todo gramado. Lá é onde nós estávamos. E aqui é o outro terreno. Olha só a piscina. Chácara Recanto dos Pássaros. Plantação galinheiro aqui. E o plantio tem umas bananas, né? Aqui. E é isso aí, pessoal. Até mais.